Capítulo 4. Clube Titibu. Três anos depois, Vila Tasmele. E aí galera, aqui é o Edric e trago pra vocês o quarto capítulo de Mother 3. E essa música, ela lembra muito a de Mother 1 e 2, principalmente o 2. Mas não é a mesma música, até porque não foi feito, composto pelo mesmo produtor, pelo mesmo compositor. Diferente de Mother 1 e 2 que foi. Os sapatos de Klaus e o pedaço do pano de vestido da Rinawa estão cuidadosamente guardados aqui. Mother sempre foi um jogo que lidou muito com perdas e amadurecimento prematuro, vamos dizer assim, com a perda, principalmente da mãe. E isso aconteceu muito durante toda a franquia de Mother. O pai sempre foi um pai, entre aspas, ausente. Ele nunca estava presente em si, mas ele sempre dava o apoio dele distante da maneira que ele podia. Mother é uma história interessante. Os animais selvagens têm medo de raios, mas da fazenda até que se dão bem. Os relâmpagos me assustam. Eu fiquei chamuscada. E Bonnie? Eu posso te levar para passear se você quiser. Bonnie juntou-se a você. E prossigamos por aqui. Oh, olá. Ei, você aí, menino? Imagino que eu possa estar incomodando, mas... Por favor, venha falar comigo. Eu tenho uma informação muito importante para você. Informação importante? Vamos ver o que que é. De hoje em diante, você será recompensado pelo seu trabalho duro. Você receberá moedas chamadas PD, ou Poder do Dragão. Ou pontos de dinheiro, como eu chamo. Você pode usar os PD em lojas e outros lugares em troca de bens e serviços. Parece que no momento você já tem 30 pontos de poder do dragão. Você pode depositar e retirar o PD a hora que você quiser, falando com o sapo mais próximo. Só que alguns sapos em locais específicos não podem conduzir transações de ponto de dinheiro. Eu chamo de ponto de dinheiro, como eu já falei. Quer que eu explique tudo de novo? Não Coruja do Zelda. Então tá, vamos testar. O tempo voa, não é mesmo? Pai, precisa de alguma coisa? Sim. Você precisa salvar o jogo? Ou quem sabe transferir PD? Mexer com PD. Aqui é bem simples. Para sacar, você escolhe o valor. E você pode sacar o valor que der vontade. Para depositar, a mesma coisa. Então, se eu saco 30... Parece que você gosta de economizar, só não esqueça de supor quem aqui é um sapinho. E aqui tem uma diferença. Infelizmente o jogo ele é bem lento aqui, muito esquisito. Então olha o tempo que demora para aparecer essa opção. É, demora um tempo. E aqui para depositar, se eu quiser depositar, eu coloco aqui e pronto. É basicamente assim. Então essa é a famosa Casa Relâmpago de Tasmele. Ele é mesmo incrível. Definitivamente valeu a pena ter vindo de tão longe só para vê-la.
Você deve gostar mesmo de ser infeliz. Mesmo depois de tudo, ainda se recusa a ter uma caixa feliz. Ossos do ofício. Olá? Essa atmosfera simples, esse cheiro dos animais e a brisa do mar. Essa única parte de Tasmania que não mudou nada nos últimos 10 anos. Oh, interessante. Tá, pra cá não tem nada? Só mostrando mesmo. Pra cá ficaria aquele baú que o Flint já pegou, então não tem mais nada lá. E prossigamos. Agora temos muito mais coisa aí. Vamos primeiro explorar aqui o hotel. O hotel Yato era muito mais aconchegante e receptivo 3 anos atrás. Mudou bastante, hein? Bem, Flint. Você só vai passar a noite, certo? A banda de CMC tem um baixista chamado Lucky. Ele tem uma cara de bêbado, mas parece que é um músico muito bom. Interessante. Vamos pegar aqui. E tem um cartão Charada 1. O que que esse cartão Charada 1 faz? Cartão com uma charada obscura. Tente usá-lo em inimigos humanos. Tudo bem. Ah, falando nisso, o Bonnie ainda tá com aquele antídoto. E ele tem a coleira branca dele. O Lucas, ele só tem um bastão com cabo, que dá 15 de dano, e um amuleto mínimo. Então, se quiser diminuir o ataque dele, aumenta só um pouquinho, mas é útil. Pra cabeça ele tem nada, aqui o outro ele também não tem nada. Tem uma caixa feliz aqui. Fala comigo. Sobre que costumavam criar vacas e porcos, onde o campo de treinamento fica agora. O Sr. Fachad comprou todas as terras por lá. Interessante. Eu lembro de ter passado lá e visto alguns animais. Você é do tipo de pessoa que não relaxa de conversar com todo mundo, não é? Não estou dizendo que isso é coisa ruim. Na verdade, eu acho que essa coisa é muito importante de se fazer. Muito interessante. Dá licença, senhor. Ah, vamos falar com você. Você não era o cara que estava lá fora? Dizem que a Salvador não tinha caixas felizes até 3 anos atrás. De fato. Nossa, a piada mudou tanto, ganhou vários novos clientes desde que o senhor fechado veio pra cidade. Em parte isso é bom. A garota do posto desse hotel é tão linda. Como será que ela se chama? Eu não vou falar o nome, deixa quieto. Por que você veio aqui? Qual é a razão? Porque você está fascinante? Porque eu estava fascinante. 2, para poder flertar comigo. 3, porque você gosta de mim. 4, outra. Qual dessas? Nenhum, tchau. Dá a resposta. O que você quer para o almoço? Qualquer coisa que não seja aquela macarronada. Croquete está bom para mim. Não, pensando bem, é isso mesmo que eu vou querer. Mas a gente não deveria continuar até chegar num bom lugar para parar? Quem será que são? Eu estou num hotel de luxo, mas por mais incrível que pareça, não estou nervoso. Você percebeu? É porque o meu bolso de trás está cheio de dinheiro que ganhei na fábrica. Interessante. Eu vou sair para passear com a minha neta para a praia, Cerulean. Nós vamos brincar de velho lá para o mar e tudo mais. Eu vou ser o velho. Peraí, agora sim. Ei, a carne de porco não é transparente. O vovô vai me levar pra praia assim que eu tiver sem a minha roupa de banho. Só que eu não consigo tirar o olho dessa caixa feliz. Oh, tristeza. Tá emitindo uma luz. Mas já exploramos o que tínhamos aqui. Eu vou dar uma ênfase em explorar mais. Esse vídeo vai ser mais explorando mesmo. Que tem de mudança aqui. Você pode imaginar que tanta beleza brotaria em apenas 3 anos? O quê? Eu estou me referindo a mim mesma? Não, é claro que não. Não estou falando de Tasmini. Interessante como o lugar aqui ficou. O meu pai está trabalhando na fábrica, então ele me deixou no comando da loja. Você gostaria de comprar alguma coisa? E aqui você pode juntar dinheiro para comprar uma camiseta infantil, chapéu infantil, bracelete peixes, bomba galopante, antídoto, leque de papel, cigarro alarme e só.
Algumas coisas são boas para o Lucas e outras são boas também para o Bonnie. Então é interessante saber de cada coisinha para ver o que, que você vai querer comprar para cada um deles. É importante isso. Então se você quiser, você pode farmar. Isso aqui é um RPG, então, obviamente, se você quiser ter os melhores itens, os melhores status, tudo melhor, você tem que farmar. Aqui, temos esse cofre, ou melhor, parecia um cofre, mas não. Um forno para deixar ferros vermelhos e quentes. Este é o último modelo completamente automatizado. Tem aqui algumas outras coisinhas, uma caixa feliz ali. Tem um ar-condicionado, sei lá o que, que é isso. Tem umas coisinhas aqui, mas aqui não está sendo utilizado pelo ferreiro. E olha quem temos aqui. Brum, brum. Bom, antes de irmos lá, vamos passar por aqui. Está polido e brilhando. Vamos em sentido anti-horário. Tem alguém aqui que coloca dinheiro nessa coisa? É que eu acabei de colocar. Se você tiver algum dinheiro extra, por favor, coloque-o aqui. Do seu benevolente e confiável Prefeito Pusher. Tá bom. Vamos entrar aqui. Olá, prefeito. Ah, Lucas. Sem sombra de dúvidas, a sua casa gosta mesmo de ser atingida por raios. Você ainda pretende morar nela? Mesmo depois de todos os incêndios e destruições que o Diabo A4? Eu devo admitir que ela estraga a imagem da Vila Tasmere. Ah, sim, sim. O seu avô da parte de mãe se mudou para a nova brilhante casa de repouso. Onde ela fica? Do outro lado de lá. Olá? Ah, oh, olá, Lucas. Não me incomode demais em ser oficiante, e nem os outros. Tá bom. O que tem você? Ah, oi. Bem, se você me der licença... Tá. E ele foge de você. Tá, mas a gente invade a casa do prefeito mesmo, e mesmo que ele não goste, o problema é dele. Tá, aqui não tem nada pra se explorar. Aqui também não tem nada pra se explorar. Tem essa televisão imensa, mas... né, ninguém liga pra isso. E o que tem você? Ocupado, muito ocupado. Ocupado. Tá bom. Foi mal, Alfred. Prossigamos? Se você precisar de algo do Mapson, o apaixonado por mapas tem os melhores mapas. Só pode ser um mapa, certo? Eu também sei falar de outra coisa sem ser um mapa, sabe? O velho Wes está definitivamente ficando careca. Sim, senhor. Não há dúvida sobre isso. Careca definitivamente. Interessante. Opa. Aqui tem esse cidadão que vamos falar com ele em breve. Ah, algo interessante. Você pode vir aqui na lixeira, mas nada acontece. Isso aqui não é Mother 2 não, tá? Olá. A Linda está em casa, na casa de repouso de novo, cuidando dos idosos que vivem lá. Como eu gostaria que ela cuidasse de mim assim também. Interessante. E a sua caixa feliz está no chão. Acho que essa caixa não tá muito feliz, mas tudo bem. Vamos vir aqui falar com você. A nossa caixa refrigeradora feliz é uma mão na roda. Então estou até pensando em comprar uma cadeira de massagem feliz na próxima. Você não pode? Você não acha que já está na hora de colocar pelo menos uma caixa feliz na sua? Não, valeu. Já tô feliz demais pra isso. Ficando na sua frente. Ô, Lucas. Você tem tanta inveja na minha felicidade que veio vê-la pessoalmente? Pai, ele não fala nada diferente, não. Tem um ursinho ali, mas eu vou deixar o ursinho quietinho. Aqui não tem nada, só tem isso aqui. Detalhes que praticamente... sei lá se alguém percebe esses detalhes. Aqui dá pra passar, tudo bem até aqui. E aqui atrás não dá pra passar. Mesmo aqui tendo espaço, mas não dá pra passar. São detalhezinhos que praticamente ninguém olha, mas eu gosto. Gosto de homens que parecem batatas. Quê? Tá bom, né? Oh, olá, Fuel. Eu adoro ajudar as pessoas. Isso é bom. E aí, tudo bem? Dá licença? Quero falar com ela. Me deixa. Oh,
Lucas, bem-vindo. O Fu está tem ajudado aqui na loja ultimamente. Ele é um verdadeiro salva-vidas. Você veio comprar alguma coisa? Como posso ajudá-lo? E aqui ela vende algumas coisinhas, se você quiser recuperar um HP. Obrigada, volte sempre. Se eu não me engano aqui... É, não tem nada. Exatamente. Que algumas coisas parecem ser destacadas, mas não são. O relâmpago atingiu a tenda do Roth. Mas é isso que acontece quando se não tem uma caixa feliz. Oh. Acho que o Rod teve um final não tão feliz. Oh. Parece que você teve um mau dia, um mau tempo, não é mesmo? O ossículo de golfinho. O ossículo é basicamente um osso da orelha do ouvido, se bem lembro. Ou eu posso estar errado. Você ouve um ritmo de reggae. Ah. Pra que isso serve? Não faço a menor ideia. Olá? Ei, Cantuca. Os relâmpagos costumavam ser amigos de Ratchet. Mas agora os relâmpagos são maus com Ratchet. Oh. Sai da frente, sai da frente. Ah, você é um mala. Chop, Harry, fora, some. Que isso? Preste atenção. Ele quis sucessiva direção. A punição sempre chega às casas de todos os maus elementos. Ultimamente tem caído muitos raios aqui nessa vila. De fato, Lucas sabe muito bem disso. Procurato, minha geração. Parece ser um velho pôster de show colado por alguém. Mas por quem? Por quem? Bom, temos aqui a delegacia e... Olá? Essa vila costumava não ter nenhum policial. Você tá de brincadeira? É. Por favor, não olhe direto pra mim. Você pode me dar vontade de prender. Ah, quê? Olá? Eu fui preso por roubo, mas tudo que fiz foi pegar uma maçaneta que achei no chão. Oh. Eu acho que eu sei de quem é essa maçaneta. Isso não é justo. Hã? Onde a maçaneta tá agora? Como é que eu vou saber? Talvez tenha sido mandada para um laboratório de análise ou algo do tipo. Essa maçaneta vai ter uma boa história. E eu não tô zoando. Pode não parecer que eu fui preso. Pode parecer que eu fui preso. Mas na verdade eu entrei aqui porque eu quis. Eu não ligo para que os outros chegam. Não vou sair daqui. Um imbecil chamado Flint arrebentou o cadeado nessa porta. Por isso eu tenho que ficar parado aqui agora para mantê-la fechada. Vocês experimentaram trocar a fechadura? Ah, tá bom, né? Bom, temos mais coisas para vermos aqui. Mas eu vou deixar isso para o próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Isso, muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Espero que vocês estejam gostando da série de Modra. Estou fazendo de uma forma um pouquinho mais descontraída, explorando um pouquinho mais. Mas é isso, muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo.